Em comemoração aos 12 anos da Academia Tubaronense de Letras, foi realizado na noite desta quarta-feira na Biblioteca da Unisul um encontro literário. O evento contou com a presença dos acadêmicos da primeira fase de psicologia e com membros da academia. No evento, os acadêmicos assistiram uma palestra ministrada por um dos membros da academia com o tema A Competência Estética dos Profissionais da Saúde. Além da palestra, foram doados livros para o presídio masculino de Tubarão, com o objetivo de ajudar na ressocialização dos detentos.